você entra por um ouvido e sai pelo outro. Meu Deus. Vamos até lá então, Anastácia. É, vamos lá. Hoje eu vou pescar o maior peixe desse ribeirão. Eu vou pescar, sabe o quê? Um lambari. Um lambarizão. Se um lambarizinho morder a minha isca, eu vou ficar danado, viu, Pedrinho? Por quê? Claro, por quê? Porque peixe pequenininho, filhote, a gente não pesca. Tem que esperar crescer, que é pra fisgar o bicho. É. Essas botas estão me apertando. Segura aqui. É que você tá crescendo, Pedrinho. O que é que você quer, seu traste? Não vê que estou ocupadíssima cuidando da minha forma física? Então tchau. Espera, traste. Eu tenho uma coisa importante para mostrar. Ué, você não disse que estava ocupadíssimo? Querido primo, dê uma olhada nessa cena bucólica do sítio do Pica-Pau Amarelo. Veja! Eu? Crescendo? É essas botinas que estão diminuindo, tá? Cara, essa é boa, hein? Eu nunca ouvi falar de bota que diminui. Você tem cada uma, hein, Pedrinho? Será mesmo que eu tô crescendo, hein? Pedrinho tá crescendo. Então isso quer dizer que daqui a pouco ele vai ser um adulto? Muito bem, Saci. Botando essa cabecinha oca pra funcionar, hein? Não que eu queira estragar essa bela amizade com o querido neto da Dona Benta. Mas já está mais do que na hora de você mostrar quem realmente é. Um Saci que some com as coisas dos outros. Será? Um Saci que faz maldades. Um Saci primo de Cuca. Deve sumir com alguma coisa do Pedrinho antes que ele cresça e te esqueça. Te esqueça! A prima tá é certa. Eu vou sumir com alguma coisa do Pedrinho. Ele vai ficar doidinho procurando. Assim vai. Fica quieta. Sossega, narizinho. Você dorme, mas passa logo, minha filha. Põe a linguinha pra fora pra eu poder tirar o ferrão. Coragem, minha filha. Meu. Fica quieta. Pronto. Eu vi com esses meus olhos de retrós. A abelha belhuda dentro do jabuticaba. Tá doendo muito. Filha, vem cá. Põe a linguinha pra fora. Emília, não atrapalha. Vem cá, narizinho. Eu só quero ver se tirar. Vai tirar o ferrão direito. Pronto. Olha aqui, tá aqui o malvado. Pronto, querida. Agora é só ter paciência e esperar que a dor passe. Eu não dou meia hora pra ela esquecer essa história. E já estarem as duas lá no Jabuticabeira. Ela e Emília, não é, Dona Benta? Claro. Só que agora vocês vão ter que olhar bem a fruta antes de comer. Eu nunca mais vou fazer jabuticaba. Tá bom, então ficamos assim, né, Anastácia? Emília e Narizinho nunca mais vão chupar jabuticaba. Olha a abelha velhuda morta. Mortinha da vida. Poxa, coitada. Você deve ter matado ela quando mordeu o jabuticaba bem feito. Desculpe, Dona Abelha, eu não tive a intenção de te matar. E agora, Emília, o que a gente faz com ela? Já sei! Um enterro! Boa ideia! Vou chamar o Pedrinho e o Biscoito. O Biscoito pode ser protetor de discurso. Você quer dizer orador, Emília? Não! Protetor de discurso. Eu vou lá chamar ele. Thank you.
Nenhum peixinho pra contar a história, né? Sabe de quem é a culpa disso tudo? De quem? Desses pescadores aí que só pescam na desova. Quando os peixes vão ter peixinho. Olha o coronel Teodorico aí. Pode deixar que eu abro o portão. É aqui que eu levo isso tudo lá pra dentro. Oi, Pedrinho. Oi. Não para de crescer, hein, garoto? Acho que hoje não é o meu dia. Que bom que você veio, Teodorico. Você sabe, não é, Beta, que eu não passo um dia sem a nossa prosa. Olha, aqui está o livro que você me emprestou, Peter Pan. Por sinal, meus netos adoraram. Que bom. Hoje eu vou contar para os meus netos. Isso. A história do menino que não queria crescer. É. Oba! A história do Peter Pan! Pedrinho! A gente já tá atrasado. A vovó vai contar pra gente uma história super legal. Tá, depois você me conta, Pedrinho. Vamos pro enterro. Enterro? É, o enterro da abelha. Vem. Mas me conta, Teodorico, como vão as coisas lá na fazenda? É um problema terrível lá, sabe? Mas vou contar pra você, não quero preocupar você. Que isso, Teodorico? Pra que servem os amigos? Me conta, vai, o que está acontecendo? A palha terrível na minha fazenda, sabe? Lá no milharal. Eu acho que vou perder a safra toda. Que horror! E você já sabe como combater essa praga? Não sei. Já falei com todos os fazendeiros da região, mas ninguém conhece essa praga. Vamos dar uma olhada aí na internet. Tem uma página lá sobre agricultura muito boa. Vem cá. Eu já vou avisando que eu não entendo nada disso aí. Ai, vamos dar só uma espiadinha. Rabicó, se não é hora de comer minhoca. Rabicó, vem só brincar de enterro. Você tem que chorar. Fala muito bem da abelha que morreu. Mas eu nem conhecia essa abelha. Mas assim, o biscoito que nunca viu a abelha mais gorda preparou um discurso enorme pra abelha Benita. Ah, vocês vão me dar licença, mas eu tenho um compromisso inadiável. Tchau. Eu tenho uma coisa muito importante pra contar pra vocês. Ah, Pedrinho, agora não. Esconde e vai falar. Senhoras e senhores, estamos aqui reunidos nesse momento solene. Nesse momento sonolento, você quer dizer, não é, Esconde? Nesse momento solene... Para prestar uma homenagem à nossa amiga Dona Abelha Abelhuda, que morreu na flor dos anos. Dos anos? Também existe flor do mês, flor do dia, flor da semana? Não, Emílio. Ele quis dizer que ela morreu jovem, pobrezinha. Dona Abelha Abelhuda cumpriu a sua tarefa de abelha e produziu muito mel. Dona Abelha era muito querida e muito respeitada pelas outras abelhas, pela qualidade do mel que produziu. O mel, como os senhores sabem, é uma substância doce que faz muito bem à saúde. Na Academia Brasileira do Mel, Dona Abelha foi premiada com diversos certificados de qualidade. Foi também. A vovó vai ler pra gente o livro do Peter Pan, a história do menino que não queria crescer. Vamos contar a história da Wendy. Chega de blá blá blá, escute. A Dona Abelha vai contar a história do Capitão Câncer. Mas eu ainda não terminei o meu discurso. Ah, depois você termina, Visconde. Porque chega por último a mulher do padre.